que será que somos tão fascinados por velocidade? Dopamina? Adrenalina? Seja qual for a resposta, o que importa é que amamos velocidade. E se você, assim como nós, é apaixonado por corridas, fique ligado no Supermotor. Bate-papo com grandes nomes do automobilismo e as novidades do mundo das pistas. Isso para você. Supermotor, nesta quarta, às 8 da noite. Para você, amigo do automobilismo virtual, muito boa tarde! 2:07, horário de Brasília. A partir de agora, as emoções da penúltima etapa do Indy Band Sports Legends, a parceria Band Sports e Virtual Challenge Sports, segue na ativa. E agora, um momento decisivo do campeonato. Hoje conheceremos quem será o Rei do Road, ou seja, o Rei dos Circuitos Mistos. E também existe a possibilidade de termos o campeão da categoria hoje. Afinal de contas, o Bruno Miranda precisa terminar no pódio para sacramentar o título hoje, independente do resultado de seus adversários, mais especificamente do Yuri Rubens, que precisa ganhar a corrida para levar a decisão para Fontana. Eu sou Leandro Vieiras, você estará comigo nessa transmissão e com ele, André Dolinho. Dolinho, 2:20 para o Qualify. Matheus Leite, ele mesmo, vem marcando a pole position provisória no circuito que é super desafiador, e eu estou falando de um dos mais tradicionais e deliciosos circuitos para pilotar nesse planeta, que é o circuito de Road America em Elkhart Lake, lá nos Estados Unidos, no estado do Wisconsin. O que nós podemos esperar da prova de hoje? E será que teremos um nono vencedor diferente, Dolinho? Porque foram 8 corridas, 8 vencedores diferentes. E acredite, o líder do campeonato ainda não ganhou, Dolinho. Boa tarde, um abraço. Muito boa tarde, Leandro Vieiras. Boa tarde a todo mundo ligado nas mídias sociais do Band Sports e também pela Virtual Challenge hoje. É, Vivi, Elkhart Lake, Road America, né? Elkhart Lake para os mais antigos, Road America é o nome mais recente, traz essa nona etapa do campeonato, que chega ao final, quase ao final, pelo menos ao final da disputa do rei do Road, né? Do rei do misto, e com a possibilidade de termos, ao longo do campeonato, um nono vencedor diferente em 9 etapas. Será que isso se concretiza hoje? Seria, no mínimo, curioso, né? Porque difícil você ver um campeonato com tantos vencedores distintos. Por enquanto, o Matheus Leite vai fazendo a pole, acho que ninguém mais vem para a pista. Se mantiverem os resultados assim, Matheus Leite sacramenta a pole. E curioso, Vivi, que eu acompanhei essa volta do Leite, a volta rápida do Leite, e ele ainda errou, acredita? Ele errou na saída da curva 6, ele deu uma distracionada, perdeu um pouquinho de tempo. Podia ter feito abaixo dos 42 aí, tá andando demais, andou muito forte nos treinos também. É um dos favoritos para a etapa de hoje, sem dúvida alguma, mas enfim. Tem muita gente boa nesse grid, né? Bruno Miranda, Paulo Vinícius, Del Porto, a própria presença do Lucas Coll também enaltece muito a etapa de hoje. Enfim, vamos ver o que a pista nos aguarda, tenho certeza apenas de que será um belíssimo espetáculo. Sem dúvida nenhuma, o Vitor Del Porto recolheu para os pits. Não temos mais carros na pista nesse momento. O cronômetro vai zerar e o Matheus Leite vai fazer a pole position para a etapa de hoje. Já já o grid de largada. Você participa da nossa transmissão pelo YouTube da Virtual Challenge Sports. Você pode se inscrever no nosso canal também, ficar atento às novidades. Estamos no Facebook. É só procurar por Virtual Challenge Esports, você vai encontrar o grupo, a página oficial,
e ficar atento a todas as novidades que acontecem no automobilismo virtual conosco, hein? Vem aí muitos campeonatos bacanas, já tem campeonato rodando, Band Sports Fórmula 3 às quintas-feiras aqui na parceria Band Sports Virtual Challenge. A semana que vem, convite já reforçadíssimo para todo mundo acompanhar mais uma etapa do eSports Endurance Band Sports. Vamos ter 6 horas de corrida lá em Austin, no Texas. Será uma corrida sensacional. O campeonato começa a pegar fogo também lá nas categorias de protótipo e de Gran Turismo. Vale muito a pena acompanhar as etapas. O simulador utilizado é o iRacing. O grid de largada vai para a telinha neste momento. E vamos conferir os participantes da etapa de hoje aqui em Elkhart Lake, no circuito de Road America. Pole position para Matheus Leite, sim, o ex-piloto da Foyt vai largar na pole na etapa de hoje. Ao seu lado, Bruno Miranda, o líder do campeonato. Segunda fila vai ter Paulo Vinícius e o Vitor Del Porto. Terceira fila para o Yuri Rubens e para o João Ritter. Quarta fila, Bruno Vasconcelos e Carlos Guimarães. Alan Moreira e Lucas Coll fazem a quinta fila na corrida de hoje. Sexta fila para o Pedro Gomes e o Lino Paladino. Sétima fila para o Ricardo Pereira e o Emerson Moreno. Alan Botelho e o Cristiano Benevenuto fazem a oitava fila. Na nona fila, fechando o vídeo, Emerson Takashima. Os pilotos saem agora para a volta de apresentação. Serão 200 milhas, 50 voltas. Temperatura da pista, André Doninho, promete ser um grande diferencial para esses pilotos. E os desafios vão além, né? Uma prova de 200 milhas, uma prova relativamente longa num circuito misto, onde concentração pode ser a chave de um bom resultado. Muito bem, os pilotos seguem aqui na volta de apresentação. Já o André Dolinho volta aqui no contato conosco. Tava com o microfone mutado, desculpa. Opa, então vamos lá, Dolinho. A gente tava falando da temperatura da pista. De fato, ela sempre marca a presença, né? Sempre tem um papel importante, principalmente quando tá mais alta, né? Atualmente na casa dos 43 graus. Então isso vai prejudicar principalmente o finalzinho do stint, onde os pilotos devem ter um pouquinho mais de trabalho com o desgaste dos pneus, né? A juventude dos pneus hoje, Vivi, vai embora cedo, viu? Lembrando que um tanque cheio nessa pista dá para aproximadamente 14 voltas, né? Então a gente vai ter aí muitas paradas ao longo da etapa. Vamos ver como que os pilotos fazem estratégia também, né? De consumo. Se a galera vai, de repente, largar um pouquinho mais leve. Enfim, são vários ingredientes aí para a etapa. Muito legal. E aí, a presença do Matheus Leite na pole position para a etapa de hoje. Ele que atualmente vai correndo no IMSA, o campeonato de Endurance dos Estados Unidos. Fez as 2 temporadas pela Foyt na Fórmula 1, fez todo o Road to Indy, fez Indy Lights, ganhando em Indianápolis, inclusive, pela Indy Lights. E o Lucas Coll, que também é um piloto que está fazendo o Road to Indy. O ano passado ele fez Indy Lights, terminou na 8ª posição do campeonato, fez as 18 corridas lá, não teve nenhuma vitória, mas foi de bons resultados aí para o piloto brasileiro, que anteriormente fez a Fórmula 4 em 2014, a Fórmula 4 sul-americana, depois 3 temporadas de Fórmula 2000 nos Estados Unidos, conseguindo em terceiro lugar na última temporada como melhor resultado, com 4 pódios aí nas 14 corridas da temporada. É um piloto que está ganhando cada vez mais experiência e vai em busca, sim, do sonho de tentar chegar aí nas categorias principais de monopostos do planeta. Então, olho no Lucas Coll também na etapa de hoje. 50 voltinhas aqui em Road America, um circuito que é tradicionalíssimo em Elkhart Lake. Já teve por muito tempo aí prova da Fórmula Indy, voltou há pouco tempo para o calendário da categoria americana.
e hoje é sede com seus 4.000 4 milhas, né? No sentido de 4 milhas, 6.515 metros tem o circuito de Road America para percurso de atualmente 14 curvas. O Pace Car vai entrar para os boxes, vai começar a penúltima etapa do Indy Band Sports Legends. Matheus Leite, o carro de número 26, à sua esquerda, lidera o pelotão. A bandeira verde vai pintar no ar, todos os pilotos alinhados, bandeira verde no ar, começa a penúltima etapa do Indy Band Sports Legends. Matheus Leite vai tomando a ponta e já teve um acidente seríssimo ali na reta principal. Já a gente vai conferir o que aconteceu, o que envolveu. Largada muito boa, lá veio o Bruno Miranda para tentar roubar a ponta do Matheus Leite. Na curva de número 3, nada feito para ele. Ricardo Pereira se aproveitou muito bem, hein? Passou o Lucas Coll, é o novo terceiro colocado. E o Bruno Miranda vem com sede de vitória, porque não ganhou nenhuma etapa ainda. O líder do campeonato passa por fora, o Matheus Leite ganha a liderança. O Matheus vai tentar na freada. Já tem carro passando reto na freada. O Vitor Del Porto acabou tocando alguém ali atrás. Eu acho que foi o Bruno Vasconcelos. Posso estar enganado aqui, vou conferir. A câmera cortou bem no momento do contato. Tem mais contato ali atrás. Meu amigo, tá muito tenso, hein? Tá muito tenso o começo de corrida aqui em Elkhart Lake. Já vem por dentro o Yuri Rubens para tentar se recuperar, ficou bem para trás. O Yuri foi um dos carros que foi afetado nessa primeira volta, caiu para 14ª posição o Yuri. Olha o replay da largada, Dolinho, o que aconteceu, rapaz? O carro 300 do Carlos Guimarães, olha aí. Sim, o Lucas Coll tentou um triwide ali entre o Bruno Vasconcelos e o Carlos Guimarães, acabou ficando espremido no meio, depois teve um toque com o Guima, e enfim, acabou sobrando para o Guima e também para o... Teve outro piloto envolvido, se não me engano foi o Cristiano Benevenuto. É, foram as três primeiras baixas da etapa agora. E o Yuri, no lance, depois daquela reta... Primeira reta oposta, né, digamos assim, da Moraine Sweep. Fala bonito, né, Vivi? Ele sofreu um toque do Vitor Del Porto, depois acho que teve um incidente com o Lino Paladino, e aí ele foi pra grama, enfim, perdeu muito tempo, tá bem atrás agora, 14ª posição pra ele. Muito bem, teve problema o Bruno Miranda. E olha, o campeonato começa a ganhar uma cara diferente, Dolinho, porque Bruno Miranda e Yuri Rubens estão lá no final do pelotão. O Bruno Miranda tinha tudo para poder batalhar por uma vitória hoje, sacramentar o título. Caiu lá para o final do pelotão. Volta aí na 14ª posição na corrida. Três carros fora. Já o Lucas Coll, infelizmente, fora. O Cristiano Benevenuto também. E o Carlos Guimarães. A prova começa muito tensa, a primeira volta realmente fora dos padrões aí, se considerarmos as últimas etapas. Vitor Del Porto ganhou a etapa passada lá no Texas, a penúltima prova de oval da temporada, e agora é o terceiro colocado, Matheus Leite, o líder. Ele tem uma vantagem de um segundo para o Paulo Vinícius. Olha o Paulo Vinícius aí, hein? Bruno Vasconcelos vem pela 4ª posição, o Del Porto é o 3º, o Alan Moreira vem pela 5ª posição, Lino Paladino é o 6º, o Lino Paladino largou lá no final do grid, o João Ritter já vai subindo na classificação, passa o Lino Paladino, é o novo 6º colocado, olho no João Ritter que tá aí na briga pelo rei do misto, o rei do road aí, torneio paralelo ao campeonato. E o Bruno Vasconcelos vai batalhando com o Alan Moreira. E olha o Alan por fora na curva de número 1. A freada muito perigosa e todo mundo chegando no Vitor Del Porto, hein? Olha como eles já chegaram no Vitor Del Porto para batalhar pela posição de número 3. Vamos prestar atenção no comportamento, é muito importante não perder tempo com as disputas. O pelotão envolvendo o Paulo Vinícius e o Matheus Leite já foi embora, já tem 7 segundos de vantagem para esse pelotão. E o ritmo do Vitor não é dos melhores por enquanto. No começo deu uma segurada aqui,
acabou escapando o Bruno Vasconcelos. Foi evitar o contato e voltou de forma perigosa aqui. Tá muito lento na pista o Bruno Vasconcelos. Volta perigosíssima aí, o carro já tá danificado, vai precisar fazer um pit stop. Corrida começa agitadíssima, os pilotos cometendo erros individuais, Dolinho. E o Alan Moreira vem pra cima do Vitor Del Porto na briga pela terceira posição. E vai levar essa terceira posição, Vivi, porque o Vitor vai ter que fazer um stop and go de 10 segundos por aquele toque com o Yuri. Então vai sobrar aí pro Alan Moreira. Uma pena o lance do Bruno Vasconcelos, né, no momento de reação dele. Para evitar o toque pro Del Porto, ele acabou perdendo o carro ali rodando, acabou perdendo muitas posições, né? E depois teve algum toque ali com ele que acabou danificando o carro também. Então, corrida complicada agora pro Bruno. E destacando o Bruno Miranda, Vivi, que você mencionou, olha, ele não teve nenhum toque, não teve nenhum lance que pudesse gerar alguma punição para ele. Então, minha aposta é que ele largou muito vazio, viu? Acho que ele saiu com o acerto do carro para qualificação e esqueceu de encher o tanque. Minha aposta. Muito bem. E importante ressaltar que aqui, nas provas de misto, a gente não tem a bandeira amarela para todo o circuito. A bandeira amarela é local apenas nos casos de incidentes. Então a gente não tem a bandeira amarela, full course yellow normal. E o Matheus Leite começa a tomar pressão do Paulo Vinícius. Paulo Vinícius andando muito bem na última passagem. 1:44.1 para ele. Melhor volta dele da corrida. Aliás, melhor volta da corrida. E 1:44.5 para o Matheus Leite. Vamos prestar atenção no rendimento do carro do Matheus e também do Paulo Vinícius. O Paulo vem andando muito bem nesse comecinho de prova. E o Bruno Miranda pode ter trocado a estratégia também, viu, Doninho? É possibilidade do Bruno Miranda ter trocado a estratégia. Quem vai crescendo na prova é o João Ritter, já é quarto colocado na corrida. E o Alan Moreira vem para a terceira posição porque o Vitor Del Porto foi pagar a punição. Já pagou, já está de volta à pista aqui, atrás do Bruno Vasconcelos. O Bruno Miranda Vasconcelos, aliás, o Bruno Vasconcelos fez pit para reparar seu carro. E o Bruno Miranda segue aí na pista atrás do Alan Botelho. O Yuri Rubens com o carro danificado e tudo mais está na décima posição. Vamos ver, o Yuri está mantendo aí a sua estratégia principal, está andando com o aerofólio dianteiro danificado. Ele que precisa de um resultado muito positivo e contar com o azar aí do Bruno Miranda para levar a decisão para a última prova, as 500 milhas de Fontana, daqui a duas semanas. Neste mês de fevereiro, de muita ação aí na parceria Band Esportes, Virtual Challenge Esportes. Lembrando a você que semana que vem tem o Circuito das Américas, 6 horinhas lá no Circuito das Américas, no Esportes Endurance Band Esportes. Matheus Leite, 0,4 de segundo lá na frente. Aqui a briga na sétima posição, o Emerson Takashima para cima do Ricardo Pereira. O Emerson Takashima no carro 999, que é o carro da Dragon AV, Dragon Racing AV, o vermelho, verde e branco, o carro amarelo e vermelho aí da Rio Kart Águia Tech é o carro do Ricardo Pereira. E o Pereira vai mantendo aí a sua dianteira. Sétima posição por enquanto, uma pressão, tem pressão ali do João Ritter para cima do Lino Paladino. Ritter muito rápido nesse momento, pressionado, já vai colocar por dentro, aí é perigosíssimo, ele consegue completar a manobra de ultrapassagem. Quinta posição para o João Ritter, o piloto do Corinthians Ralentin vai subindo na classificação, novamente quinta posição para ele. E o Pedro Gomes, agora quarto colocado, piloto da Sub Racing. O Alan Moreira, terceiro, tá bem à frente aí do Pedro Gomes. E um pouquinho mais à frente. Aliás, tá bem à frente, já são 13 segundos de vantagem aí pro Alan. Paulo Vinícius pressionando o Matheus Leite. 43,8 contra 43,9 aí. A diferença na casa de 7 décimos, Dolinho.
importante para o Paulo Vinícius um bom resultado, mas o Matheus Leite começa a controlar a corrida. Tá nítido que o Matheus está controlando aí o ritmo do Paulo Vinícius para impedir um ataque do piloto adversário. Sim, os dois pilotos estão num ritmo bastante interessante, né, Vivi? Um bom ritmo, tanto do Paulo quanto do Matheus. E difícil ultrapassagem, né, para cima do Matheus, porque não dá espaço, de fato. Tem alguns pontos que dá para tentar alguma ultrapassagem, mas não chega com velocidade suficiente para efetuar a manobra. Nesse momento vai comboiando o Paulo, é importante manter esse contato com o Matheus, porque de repente numa parada de pit stop, enfim, de repente num momento de negociação com um retardatário, né, pode ser decisivo também, pode perder tempo com algum piloto. E legal falar dessa pintura, né, Vivi, do Paulo também, né, aproveitando que a gente tá falando dele, né, uma homenagem ao Zeca aí, foi um companheiro de equipe, já vi dele, né, eu não conheci. Talvez você possa falar um pouquinho mais, Vivi. Você chegou a conhecer o Zeca? Chegou a narrar alguma corrida dele? Não cheguei a narrar a corrida do Zeca. O Zeca, infelizmente, faleceu aí recentemente. E desde então, o pessoal da Diniz Malte 90 tem utilizado essa pintura especial aí para homenagear o grande Zeca. Hein? Que por muitos anos, olha, foi mais de 10 anos. Mais de 10, 12 anos de automobilismo virtual aí. Ele sempre competindo, interagindo, um cara sempre de uma mentalidade pra lá de positiva e vai deixar muitas saudades aí pra comunidade do automobilismo virtual, o grande Zeca da Diniz Malte 90. Briga na quarta posição com o João Ritter aí pressionando já o Pedro Gomes, hein? O João Ritter parece ser o piloto em uma missão, está on fire nesse momento da corrida, Dolinho. Ele vem andando na casa de 44,6 aqui, mas muito por conta do ritmo dos adversários. Olha só, ele já vai para a manobra de ultrapassagem, nem cartão de visita deixou, já passou e foi embora. Tá aí o João Ritter, quarta posição aí para o piloto do Corinthians Rally Team. Vai subindo na classificação, ele que largou na décima... Aliás, o Ritter largou na sexta posição. Caiu lá para trás por conta daquela confusão toda na largada e agora já se recuperou. Vem para quarta posição na corrida. O alvo dele agora passa a ser o Alan Moreira, que está 6 segundos à frente. Vai ter que remar um pouquinho aí para se aproximar do Alan e disputar a terceira posição. Lá na frente, 1:09. O Matheus Leite começou a apertar o da direita. 1:43.5 na última passagem. 1:43.9 a passagem do Vitor, do Paulo Vinícius e o Alan Moreira na casa de 1:45.3. Logo, logo vai chegar o Ritter aqui, hein? O Ritter vai chegar rapidinho, porque tá mais de um segundo rápido em relação ao Alan Moreira. E vem o Pedro Gomes. Pedro Gomes ali tentando acompanhar o ritmo do Ritter. Vamos ver se ele vai conseguir acompanhar a última volta do Pedro, 46, hein? Emerson Moreno com problemas, tá sem o bico danificado. Vamos ver o que aconteceu no replay, Galinha. O Emerson perdeu o carro ali logo no quase no final da pista, né? Já naquela curva do Canadá. Depois acabou retornando para a pista e o Yuren acabou acertando ele. Corrida complicada agora para o Emerson Moreno. Yuren segue na pista. Yuren já tinha danos no carro, né? Enfim, o Yuren não tinha muito o que fazer também ali. Na hora que o Emerson volta para a pista, ele tenta jogar até pela grama ali para fazer uma ultrapassagem sem evitar o toque, mas infelizmente acabou tendo contato entre os dois pilotos. Yuren segue. Yuren segue na pista aí. Tem que arriscar tudo e mais um pouco. É uma corrida de sobrevida para o Yuren Rubens, se ele quiser ainda ter chances de ser campeão nessa temporada. Mas tudo vai desenhando para um desfecho feliz para o Bruno Miranda, que na nona posição nessa situação vai sacramentar aí o campeonato a seu favor. Se não hoje, vai chegar numa condição apenas de precisar completar a prova de
Fontana, pronto, eu ia falar outro circuito aqui, mas é Fontana, próxima etapa do campeonato. Matheus Leite, um segundo à frente do Paulo Vinícius, o Paulo Vinícius 43.5, 44.3 para o Matheus Leite, não foi uma última volta boa para o piloto da Corinthians Rally Team, e o Paulo Vinícius vai chegando. Fazendo uma bela apresentação também, o Paulo Vinícius andando muito forte, colocando uma pressão tremenda no Matheus Leite nessa corrida. Olha aqui também no Alan Moreira, que já vai ter a companhia do Ritter, 4 segundos e 2 a diferença. E o Emerson Takashima já vai ter a companhia do Ricardo Pereira na briga pela sétima posição da prova. Prova com apenas 9 voltinhas das 50 programadas. E o quinto da prova já para ser completado. E a direção de prova aqui analisando o incidente da Emerson Moreno com o Yuri Rubens. Estamos aí de carona com o Vitor Del Porto, hein? Olha aí, vamos ver, você tá vendo aí a câmera aí. Vitor Del Porto pilotando seu carro. Vou acompanhar um pouquinho aí a tocada do Vitor no circuito de Road America, que agora é o 13º colocado na corrida. Você está acompanhando aí a câmera na casa do Vitor Del Porto, você acompanhando as reações do piloto em tempo real aí, tudo o que está acontecendo aí na pista da casa aí do Vitor no seu cockpit. Volta de número 10, 9 completadas, por enquanto o Matheus Lei na liderança. E a briga, olha o Ricardo Pereira, acabou escapando, perdendo a posição para o Emerson Takashima. Eles que já estavam batalhando, perderam a posição. Os dois perderam a posição para o Bruno Miranda. O Yuri Rubens vem 17 segundos atrás desse pelotão. Mas o Bruno Miranda volta a crescer na corrida. Quer sacramentar o título de pilotos, o título do Indy Bank Sports Legend de hoje. Pode ir para as mãos do Bruno, mas ele ainda não venceu nenhuma corrida. E por enquanto estamos caminhando, André Dolinho, para o nono vencedor diferente, o Matheus Leite, 1 segundo e 2 à frente do Paulo Vinícius. É, Vivi, mas ainda a corrida é longa, né? Faltam 40 voltas, mais ou menos. O Matheus vem imprimindo um ritmo bastante interessante, mas o Paulo Vinícius vem seguindo ali ele ferozmente, mantendo a diferença na casa de 1 segundo. Paulo Vinícius que já ganhou, né? Ganhou uma etapa. Deixa eu recordar aqui qual que foi a etapa do Paulo Vinícius. Foi em Watkins Glen, a sexta corrida da temporada. Ele que é o piloto atualmente na... Tem carro na grama ali, hein, Vivi? Ricardo Pereira acabou saindo da pista, acertou a proteção de pneus e tá fora da prova. No mesmo ponto em que o Emerson Moreno escapou ali também, né? Bastante estranho perder o carro nesse ponto da pista. Enfim, uma pena pro Ricardo. Mas, complementando, Vivi, tava falando do Paulo Vinícius e do Matheus. O Paulo ganhou a etapa de Watkins Glen. É o piloto, no momento, com mais chances de vencer a segunda etapa, né? Mas para isso precisa passar o Matheus Leite, vai ter trabalho aí. Vamos ver a estratégia, Vivi, dos dois. Eu tô bem curioso para ver quem vai parar antes, se vão parar juntos. Eu acho que a gente vai ter um clímax logo menos, porque parada aí tô estipulando pela volta 13, 14. Então, daqui a pouquinho eles devem parar, Vivi. Acompanhar aí o trabalho dos pilotos. O Matheus Leite, 1 segundo e 2, à frente do Paulo Vinícius, 43.7, a última volta dele, 43.8 do Paulo Vinícius. O Paulo vai tentando reduzir essa diferença e tentar chegar à posição de ataque novamente para cima do Matheus. Oi, Dalinho.
Só quero chamar a atenção que o Ritter tá se aproximando do Alan Moreira também. Eu acho que o Ritter vem pra passar, tá bem mais forte que o Alan. Vamos chegando na reta principal agora. O ritmo é muito forte, olha como o Alan já vai se defender. Vai se defender, não vai ter a menor oportunidade pra defesa aí. E o piloto da Pegoraros Racing, o João Ritter já vem pro ataque. Tá cerca de um segundo e meio mais rápido aí o Ritter. E agora vai ficar preso. Pra ele é muito importante manter um ritmo forte, porque depois ele vai ter uma briga tremenda aí contra o Paul Felipe, né? Já tá 25 segundos atrás do vice-líder da prova. E o Paulo continua pressionando aí o Matheus Leite, uma batalha muito interessante aí, tempo de volta mais rápido aí para cada piloto. Andando muito forte os dois primeiros colocados nessa batalha. Já colocou por dentro aí o Ritter, o Alan não vai fechar a porta, acabou espalhando. Foi um pouquinho para fora da pista, manteve a posição, mantém novamente o traçado ideal para defender a posição Alan Moreira. E o João Ritter vai perdendo tempo aí para tentar ultrapassar o Alan Moreira. Volta de número 12. Nesse momento aqui em Elkhart Lake, no circuito de Road America, penúltima etapa do Indy Bank Sports Legend. Você está acompanhando aqui com a gente na Virtual Challenge Sports, parceria com o Bank Sports nesse campeonato. A semana que vem tem Endurance, hein? Tem eSports Endurance Bank Sports para você acompanhar. 6 horas no circuito das Américas, lá no Austin, no Texas. Olha, o Alan acabou travando o dianteiro direito. O Ritter vai pressionando, vai colocando muita pressão. O João Ritter para cima do Alan Moreira. Vai ficar muito difícil agora para o Alan se defender, porque o Ritter saiu muito colado na entrada da reta principal. Sobem a ladeira, vão completar a volta. E o Ritter vai tentar a manobra de ultrapassagem. Já colocou por dentro na freada da curva de número 1. De forma muito tranquila, o Ritter vai tentar completar a manobra de ultrapassagem para ganhar a posição. Completa a manobra de ultrapassagem. O Alan não tenta reagir, acaba recuando aqui na frenagem. Vai embora o João Ritter agora. Ele é um novo líder, rapaz. Sabe por quê? Porque o Matheus Leite parou, o Paulo Vinícius parou. Olha só, a gente acabou acompanhando a disputa. E André Dolinho, os líderes fizeram o pit stop na volta de número 3, na volta de número 13, perdão, como você tinha mencionado, hein? É, Vivi, Paulo Vinícius aí vem acompanhando de perto o Leste, né? Vem acompanhando de perto, não desgarra de jeito nenhum. É a grande disputa aí pela vitória, nesse momento tá entre os dois pilotos. Belo trabalho do Paulo Vinícius, né? Mostrando que pilotos virtuais podem andar no mesmo ritmo de pilotos reais, né? Um belo, muito interessante esse do Paulo Vinícius contra o Matheus Reis. E o Matheus fazendo um trabalho excelente aí nessa primeira parte da corrida. 13 voltas para serem completadas. O João Ritter vai prolongando aí seu stint nesse momento em relação ao Matheus. Ele tem uma vantagem que estava em torno de 14 segundos, mas o Ritter vem fazer o seu pit e atrás dele já vem também o Alan Moreira e o Pedro Gomes. O Gomes também já no seu pit stop. Com isso, o Matheus Leite volta para a liderança. Paulo Vinícius na segunda posição aqui, a diferença de 1.3, os dois pilotos, reloginho até na volta do pit. Tá sensacional a disputa envolvendo o Leite e o Paulo Vinícius. Volta de número 14, você está acompanhando a penúltima etapa do Indy Bank Sports Legend. E um resultado muito importante aqui pro Bruno Miranda, hein? Bruno Miranda volta a ser o terceiro colocado. Lembrando que o Bruno parou logo no comecinho da corrida. Ele tá numa estratégia completamente diferente aí dos seus adversários. Tá arriscando alguma coisa, de repente, o piloto da Dragon,
para sacramentar o título. Esse pódio, por exemplo, mais o resultado do Yuri, que tá lá em 13º. Aliás, o Yuri fazendo seu pitch agora, tio. Não, o Yuri parece que tá fora da prova, hein? Olha, que se o Yuri estiver fora da corrida, o campeonato acaba. O Yuri sofreu punição, né? Tomou uma bandeira preta ali, acho que por conta daquele acidente com o Emerson Moreno. Tá um bom tempo no pit também tá arrumando o carro, provavelmente, né, Vivi? Pit stop longo aqui. Um voltou, longo, voltou. Voltou o Yuri. É, reparou seu carro aí, mas volta pra pista. Olho então no Yuri Rubens e no Bruno Miranda. O Bruno vem para os pits agora. E o Bruno, se ele fechar entre os 5 primeiros aqui, acabou o campeonato. Não tem como recuperar aí a pontuação. O Bruno Miranda vai abrir a vantagem necessária para se sagrar campeão do Indy Bank Sports. Lá, o Matheus Leite aqui, 44-0, 44-2 para o Paulo Vinícius. Abre mais 0,2 segundos, 1,6 a vantagem do Matheus para cima do Paulo Vinícius. O Ritter voltou dos boxes na volta passada. Ainda não tem o tempo de volta dele, que ele vai completar esta passagem ainda. Mas ele vem pela terceira posição, está 32 segundos atrás do Paulo Vinícius. O Pedro Gomes. Pedro Gomes aqui na quarta posição. Alan Moreira é o quinto colocado. Bruno Miranda é o sexto. Vitor Del Porto consegue se recuperar por enquanto na sétima posição. Aí o Vitor. Bruno Vasconcelos é o oitavo. Emerson Takashima na nona posição. E o Lino Paladino, o décimo colocado. Os 10 primeiros da etapa de hoje aqui no Road America. Vamos conhecer o campeão dos Roads aqui, o rei do Road, o rei dos circuitos mistos nessa temporada do Indy Bank Sports Legends. Vivi? Oi? A gente vai se aproximando do momento crucial da corrida, porque, na minha opinião, o Bruno Miranda errou aquela estratégia, viu, Vivi? Eu acho que ele, de fato, abasteceu logo na segunda volta por conta de falta de combustível, né? Porque não fecha a conta, né? Mesmo que ele tivesse um splash and go no finalzinho, teria que ser pela volta 6, 7. Então não fecha a conta. Eu acho que o Bruno de fato errou na contagem do combustível. Mas enfim, bem verdade é que se ele errou e está fazendo a corrida agora do zero, digamos assim, ele está virtualmente na sexta posição. E ele vai se aproximando do Alan Moreira, o que pode garantir a quinta posição para ele se ele ultrapassa o piloto Alan. E aí garante a pontuação que você mencionou, né? Então acho que pode ser um momento decisivo logo menos, hein, Vivi? É um momento decisivo mesmo pro Bruno Miranda e pros líderes da prova também, hein? Tráfego na frente dos líderes. O Matheus Leite já passou 2 retardatários. Tem um retardatário entre ele e o Paulo Vinícius agora, que é o Yuri Rubens. Só que a diferença subiu. Ou seja, o Matheus conseguiu negociar bem as manobras de ultrapassagem para cima dos retardatários e abriu uma diferença de 3 segundos e 1 para o Paulo Vinícius. O Yuri foi passear na grama ali. Passei na grama para o carro de número 4, vencedor de Indianápolis nessa temporada. E o Paulo Vinícius, que ganhou em Watkins Glen, vai passando por ele, colocando uma volta, e agora tem que remar 3 segundos e 3 para se aproximar novamente do Matheus Leite. O grande problema é que o Paulo Vinícius está num ritmo igual, idêntico ao do líder, ou seja, é muito difícil tirar uma diferença grande como essa. O perigo não é agora, né? Eu vou falar que perigo iminente, mas o João Ritter tá andando 44-5. Tá andando rápido também o João Ritter. Na quinta posição, Bruno Miranda contra o Alan Moreira. O Alan Moreira é o carro com as rodas laranjas aí, prateado. E essa ultrapassagem pode sacramentar aí o título para o Bruno Miranda.
É o momento crucial na prova pelo lado de fora. O Alan se defendeu por dentro. Vai ficar difícil ali pro Alan, porque tá com muita velocidade. E antes mesmo da freada, o Bruno Miranda assume a quinta posição. Quinta posição para o Bruno Miranda. Andando muito bem o Bruno nesse começo de prova. Daqui a pouquinho, metade da corrida, mudando a estratégia. Embora a conta não bata, Doninho, ele vai fazendo a parte dele. Vai andando com segurança, vai ganhando as posições necessárias e jogando com o regulamento aí. Não digo nem jogando com o regulamento, ele tá fazendo a parte dele para buscar o resultado e sacramentar o título. É isso mesmo, Vivi, até porque um pódio pro Bruno fica mais difícil nesse momento, né? Eu acho que ele tem condições, tem carro para buscar o Pedro Gomes, mas o João Ritter fica um pouquinho mais complicado porque tá no mesmo ritmo do Bruno, né? Então, pelo menos esse quinto lugar aí é interessantíssimo para ele em relação ao título, mas acho que um pódio fica um pouquinho mais distante, Vivi. Diferente do Paulo Vinícius, né, que com esse segundo lugar vai se sacramentando também como grande rei do misto. Sim, vai se sacramentando aí como rei do misto. Volta de número 18. Tá passada aqui pelo chat. Um abraço aqui pro pessoal que tá participando da nossa transmissão pelo YouTube da Virtual Challenge Esportes. Um abraço pro Carlos Maciel, Fábio Zampellini, o Bruno Marçal, Gabriel Santos. Opa, Fórmula Índia, é isso mesmo. O Edson Souza. O Fabiano, menino, um beijo pra você, viu? Um abraço pro Edu também, né? Edu, irmão do Fabiano Lima, tá assistindo pela primeira vez hoje uma corrida de AV. É, grande abraço, Edu. Espero que você esteja gostando aí do evento de hoje. Aproveite bastante para curtir as emoções do automobilismo virtual aqui com a gente. Um abraço para você, Doninho. A Elisandra Biasos, a mãe do Yuri Rubens, sempre aqui torcendo para o filhão. O Fernando Estropa. O Carlos Guimarães. Um abraço para você que participou. O Ricardo Pereira também mandou a sua mensagem. Você participa da nossa transmissão. Daqui a pouquinho tem mais. A gente vai para um breve intervalo. Mais da etapa de número 9 do Indy Bund Sports Legends em Road America. Daqui a pouquinho aqui na Virtual Challenge Esportes, o novo desafio do automobilismo virtual é aqui com a gente. Deixa. Será que somos tão fascinados por velocidade? Dopamina? Adrenalina? Seja qual for a resposta, o que importa é que amamos velocidade. E se você, assim como nós, é apaixonado por corridas, fique ligado no Supermotor. Bate papo com grandes nomes do automobilismo e as novidades do mundo das pistas. Isso para você. Supermotor, nesta quarta às 8 da noite.
Muito bem, estamos de volta com mais do Indiband Sports Legends, a penúltima etapa do campeonato. Em Road America, Matheus Leite vai tomando conta da corrida por enquanto. Barba, cabelo e bigode para o piloto do Corinthians, Rally Team. Liderança da prova para ele, o Paulo Vinícius na segunda posição, João Ritter o terceiro, quarta posição para o Pedro Gomes, Bruno Miranda é o quinto colocado, Alan Moreira o sexto, Vitor Del Porto vem pela sétima posição, Emerson Takashima é o oitavo, Bruno Paladino nono, e Bruno Vasconcelos vem pela décima posição na corrida, os dez primeiros aí na telinha da Virtual Challenge Sports. Você está com o Leandro Vieira, sou o André Dolinho nessa transmissão. E o Matheus Leite abrindo 4 segundos de vantagem para o Paulo Vinícius. Impiedoso aí, hein? Tá realmente sem massagem o Matheus Leite para cima do Paulo Vinícius nessa parte da corrida. Daqui a pouquinho metade da prova, André Dolinho. E olho do João Ritter, hein? O João Ritter andando muito rápido, tentando se aproximar do Paulo Vinícius. Ele vai conseguir? A gente não sabe, porque ele ainda vai ter a segunda metade da corrida pela frente, mais um pit stop para fazer. E o Bruno Miranda precisaria tirar 11 segundos de vantagem, de desvantagem, perdão, para o João Ritter, para pegar a terceira posição. Agora, mais tranquilo, porque o Yuri Rubens abandonou a prova voltas atrás. É, Vivi, belíssimo trabalho do Matheus Leite, né? Ele vai andando na mesma casa que o Paulo Vinícius. Mas olha só, hein? O João Ritter vai andando mais rápido que eles. Mas, enfim, a distância é muito grande, né? Não tem tempo suficiente para o João Ritter tirar toda essa margem que construíram o Matheus e o Paulo. Mas interessante, né? O ritmo do João Ritter nesse momento vem andando muito forte. E acho que o Bruno Miranda passou o Pedro Gomes, hein? Resgatar aqui que eu não acompanhei. Isso aí, o Bruno Miranda agora na quarta posição. Passou o Pedro Gomes. E o Ritter vai tentando tirar a diferença para o Paulo Vinícius, mas está muito difícil porque esses pilotos andando na casa de 1,44. Praticamente um décimo a favor ou um contra. Tá muito complicado para o Ritter tirar essa diferença de 32 segundos no momento da corrida. O Ritter Del Porto também está numa situação bem difícil, porque ele precisa tirar 34 segundos para o Alan Moreira. O Pedro Gomes está ameaçando uma reação para cima do Bruno Miranda. Vamos ver se o Pedro consegue se recuperar, porque ele fez uma volta na casa de 1 minuto e 47, ou seja, 3 segundos mais lento do que o Bruno na última passagem. Provavelmente algum erro aí por parte do piloto da Subracing que permitiu a ultrapassagem do Bruno Miranda, agora quarto colocado na prova e o líder do campeonato. Lembrando que o Bruno Miranda ainda pode sacramentar o campeonato hoje, vai depender do resultado final dele na corrida de hoje, para a gente saber se ele consegue somar os pontos suficientes para impedir uma reação do Yuri Rubens na próxima etapa, que é em Fontana, na Califórnia, 500 milhas de corrida para fechar a temporada do Indy Punk Sports Legends com chave de ouro. Lembrando, Bebê, a você... Oi? Fala. Fazer uma promessa aqui, hein? Se o título for decidido hoje, próxima etapa final em Fontana, estarei na pista. Tá brincando? Sério? A maldição da cabine acaba de sofrer um upgrade a partir de agora com essa promessa do André Doni. Você vai comentar a corrida do cockpit, isso? Por que não, né? Vamos lá. Rapaz. Tudo bem, então. Ah, vamos lá, tá aberto, tudo aberto ainda, Vivi. Tá tudo aberto. Quero ver se o Bruno Miranda vai sacramentar mesmo tudo hoje. Ou se a maldição da cabine vai ganhar um upgrade aqui, uma versão 2.0 com essa promessa. Olha,
Última passagem do líder, 44-0, 45-5 pro Paulo Vinícius, hein? Aconteceu alguma coisa aí. John Ritter, 44-8, 44-3 para o Bruno Miranda. Olha o Bruno Miranda aí, hein? O Bruno Miranda tá só 8 segundos do Ritter. É uma vantagem que ainda dá para batalhar daqui a pouquinho. Metade da prova das 200 milhas aqui em Road America, a nona etapa do Indivante Sports Legends. A semana que vem o bicho vai pegar, porque o Circuito das Américas em Austin, no Texas, vai receber a mais uma etapa do Esports Endurance Band Sports, o campeonato de Endurance do Band Sports. E será uma prova eletrizante, 6 horas de corrida com muita coisa ainda para acontecer em todas as categorias de protótipos e GTs. Muita emoção na pista, estratégias diferentes e olha, todo o glamour que uma prova de Endurance pode proporcionar para vocês. Vale a pena. Semana que vem, hein? Sábado que vem, 2 horas da tarde, nas redes sociais do Band Sports. O senhor Takashima com problemas, hein, André Dolinho? Triplo 9 aí, com problemas também com a posição. Rapaz, olha só que curioso, hein, Vivi? Foi o mesmo ponto em que saíram da pista o Emerson Moreno, Ricardo Pereira e Yuri Rubens, e agora o Emerson Takashima vai lá na curva do Canadá, entre a curva do Canadá e o Vale do Trovão. É, Vivi, é o nome do trecho ali do circuito. Mas quase foi pro Canadá, quase passou reto ali, Vivi. A galera tá querendo perder o carro ali, hein? Rapaz, deu problema. Rapaz. Deu problema pro Takashima e agora parece ser fim de prova pro Triple 9. E o Takashima já fora da corrida ainda, amigo. Parada estranha, será que desistiu? Será que teve algum problema em casa? Com a apreensão aí, tomara que esteja tudo bem lá com o Emerson. Isso aí. Tudo esteja normalizado lá pro Emerson Takashima. Com isso, o Alan Botelho sobe para a nona posição na prova. Matheus Leite, 5.7 à frente do Paulo Vinícius, que tem 33 segundos de diferença para o João Ritter. O Bruno Miranda vai tranquilo ali na quarta posição, 7 segundos e 3. Na última passagem ele conseguiu tirar tempo em relação ao João Ritter. Parece que o Bruno está investindo aí num pódio para sacramentar o campeonato, hein? Eu até fazendo minhas continhas aqui, eu ainda acho que se ele chegar na terceira posição, é capaz de dar, hein? Vamos ver ainda o resultado. Tem muita corrida pela frente. Na passagem do líder, a gente vai pro mid review, a revisão de metade de prova do André Dolinho, para ele dizer para vocês o que ele achou da prova, fazer um resuminho do que tem sido a corrida até o momento. Por enquanto, dominada, imperada e praticamente toda sua integridade. Só perder a liderança no pit stop o Matheus Leite. Vamos lá, Vivi. Estamos na metade da corrida. Largada conturbada com o tri-wide logo na reta principal, antes da curva 1, entre o Lucas Coll, Carlos Guimarães e Cristiano Benevenuto. Os três pilotos acabaram fora. Depois um primeiro toque ali na curva 6 entre o Vitor Del Porto e o Yuri Rubens. Ali começou a se complicar a corrida do Yuri, né? Também complicou um pouquinho a corrida do Vitor naquele toque lá, porque depois ele teve que pagar a punição. A gente teve uma parada bem estranha no começo da prova do Bruno Miranda, que eu ainda acho que não foi estratégia, mas enfim, a gente vai descobrir isso até o final da transmissão. Vou descobrir essa informação pra gente. E, enfim, também tiveram outros pilotos que sofreram com aquela primeira volta, né? O João Ritter acabou ficando para trás, depois se recuperou. Primeira volta bastante conturbada, Vivi. Agora, uma informação interessante, né, que eu quero trazer para todo mundo que tá acompanhando a gente, é que só 2 pilotos em 8 etapas venceram fazendo a pole, tendo a volta mais rápida na corrida e uma corrida sem incidentes. Então, o Matheus Leite pode ser o terceiro piloto. No caso, os 2 pilotos que conseguiram essa façanha foram Valmor Ehrenhardt, na segunda etapa em Gateway,
e o Vitor Del Porto na última etapa do Texas. É brincadeira, Bibi. Zé, hein? Terceiro piloto aí com esse índice sem incidentes, uma corrida perfeita. Pode ser o Matheus Leite que vai fazer no seu segundo pit stop. Vem também o segundo colocado na prova de hoje, o Paulo Vinícius. Vamos ver a estratégia aqui do João Ritter. Se ele vai seguir em pista, porque ele parou uma volta depois. Pode a estratégia do Ritter também é interessante, porque ele fazendo uma parada mais longa, pode ficar tranquilo em relação ao combustível para a parte final da corrida. O Matheus Leite sai na frente, o Ritter sai aqui na segunda posição, próximo aí do Matheus. E agora fica como um escudo para a missão do Paulo Vinícius. A missão do Paulo Vinícius é muito complicada nesse momento. Bruno Miranda vem aí pela quarta posição. E ainda não parou também. Aliás, ele já fez a segunda parada dele, mas a gente não considera a primeira porque foi logo no término da volta de número 1. O stop do Bruno. De qualquer forma, o Bruno vem com um ritmo muito forte, 43,8 a última passagem dele. Interessante aí o ritmo do Bruno Miranda. A briga do Bruno é com o João Ritter, não com o Paulo Vinícius, porque o Bruno ainda vai ter que parar mais uma vez. E o Paulo Vinícius tem provavelmente aí mais uma paradinha só pro término da prova, mas a janela é diferente, né? A janela do Bruno e do Ritter é completamente diferente uma das outras. Continuem participando da nossa transmissão, tá aí o João Ritter. Pit stop para ele, exatamente uma volta depois do Matheus Lemos. O São Paulo Vinícius vem para a segunda posição. O Bruno Miranda segue na pista. Então o Ritter vai aí para sua segunda parada. Neste ritmo de prova, tá todo mundo tranquilo aí. Se a gente for pensar em combustível, ninguém vai estar tentando, ó, nada mirabolante por enquanto na corrida em relação às estratégias de pit. Dolinho, a corrida começa a sua segunda metade com o Matheus Leite dominando as ações. Uma disputa próxima mesmo pode ser a do Bruno Miranda com o Paulo Vinícius, embora o Bruno Miranda esteja aí com uma janela de pit stop, né? Uma janela de paradas completamente diferente da do Paulo. Às vezes, se o Bruno chegar, nem valeria muito a pena o Paulo Vinícius batalhar pela posição. Exato, Vivi. Eu acho que se o Bruno chegar, não vai ter confronto entre os dois. Na verdade, eu acho que a briga do Bruno acaba sendo com o João Ritter, né? Porque eles estão em estratégias parecidas, né? Enfim, acho que vai acabar ficando com entre esses dois pilotos. Muito difícil a vitória escapar do Matheus Leite, tá andando demais. O Paulo Vinícius acabou ficando, acho que sentiu um pouco psicológico também de não conseguir alcançar o Matheus, né? Então o Matheus só precisa manter a concentração ali, manter o reloginho funcionando direitinho para levar essa vitória. E o Paulo Vinícius deve sacramentar a segunda colocação também, se não tiver nenhum problema. Agora, a disputa de pódio ainda tá aberta entre o Bruno Miranda e o João Ritter, hein? Ficar de olho para ver como que vai ser essa briga no momento que o Bruno Miranda vem pro pit para fazer a sua terceira parada, Vivi. Terceira parada para o Bruno Miranda. E com isso a gente vai ter mudanças aí na classificação por enquanto. O Matheus Leite, uma vantagem agora de 5,6 para o Paulo Vinícius. Olha ali no João Ritter, hein? Ritter já para cima de algum retardatário. Mas ele está numa batalha pela terceira posição com o Bruno Miranda. É uma batalha direta aí envolvendo os dois. O Ritter já apontando na reta principal. O Bruno ainda fazendo o serviço de pit. Não vai dar para voltar à frente, passou o Ritter, o Bruno volta. Volta bem ali, hein? Contornou a 1 aqui o Ritter. A vantagem de 4 segundos pro Ritter.
para o Bruno Miranda. Era uma vantagem de 8 segundos voltas atrás. Ou seja, o Bruno Miranda executou muito bem a sua estratégia nesse stint, reduziu a diferença para o João Ritter e está se aproximando de uma batalha direta pela terceira posição, para o lugar no pódio. Vai fazendo um ótimo trabalho aí o líder do campeonato em busca de um pódio na etapa de hoje. Olho nele, porque a diferença agora é de 4 segundos e meio, era uma diferença que batia 8 segundos antes da janela de pit stop começar, e agora está na casa de 4 segundos e meio aí a favor do João Ritter. Pode ser uma disputa dessas de tirar fôlego, porque são dois excelentes pilotos e o Bruno Miranda amadurecendo cada vez mais aí em relação ao título do campeonato. Não é à toa que o Bruno está liderando o campeonato, hein, Dolinho? Uma corrida cerebral aí do piloto do carro 019. Bastante regular, né? Campeonato longo, apesar de serem 10 etapas, né? Elas espaçadas entre os meses, então acaba ficando longo, e isso demanda muita concentração do piloto, né? Manter o foco é muito mais difícil do que campeonatos de tiro curto, né? E o Bruno vem mantendo uma regularidade impressionante, vem fazendo um belíssimo trabalho. Mostra todo o seu amadurecimento, né, no automobilismo virtual. Ele que tem mais de 10 anos de pista, Vivi, no automobilismo virtual, também anda de kart lá no Rio. Mas vem mostrando aí que, apesar de toda a sua experiência, sempre há espaço para aprendizado, né? Bastante humildade também do Bruno. Convivo com o Bruno diariamente, né? Conheço ele como piloto, como pessoa. Baita pessoa e, enfim, tá fazendo esse início de ano, final do ano passado, esse início de ano dele está sendo espetacular. Baita evolução do Bruno. Muito bem. 28 voltas completadas. Matheus Leite com uma vantagem de 6.6 para o Paulo Vinícius, João Ritter, Bruno Miranda, Vitor Del Porto, Pedro Gomes, Alan Moreira, Lino Palatino, Alan Botelho, Emerson Moreno, os 10 primeiros colocados da prova de hoje. Está tudo bem lá com o Emerson Takashima. Muito obrigado pelas atualizações. Trupa. E realmente houve uma necessidade ali de Takashima se retirar da corrida por um problema, mas nada de grave ali. Passa um pouquinho com frenagem. Japonês voador, o Emerson Takashima. Aí o Vitor Del Porto, vamos acompanhar um pouquinho mais do trabalho do Vitor na pista. Ele é o quinto colocado, está 4 segundos e 7 atrás do Bruno Miranda. Você está vendo aí todo o trabalho e reação do piloto. Vamos subir o som para acompanhar o ronco do motor do carro de número 27, o vencedor da última etapa lá no Texas. Aí você acompanhando o trabalho do Vitor, ele vem para o seu pit stop, fazer mais um pit stop aí, o segundo dele na corrida, também está numa janela diferente por conta de uma punição que sofreu no começo da prova, num toque com o Yuri Rubens. Agora ele é o sétimo colocado, após Leite, o líder, o Paulo Vinícius, na última volta, 44.7, perdeu 7 décimos de segundo em relação ao Matheus, 7 segundos a diferença aí do líder para o vice-líder. Está muito complicado para o João Ritter tentar a segunda posição, ele vai buscando trabalhar, sobreviver aos ataques do Bruno Miranda, que está andando reloginho nesse momento da corrida, Dolinho. Porque a última volta dele foi na casa de 44.3, ele tirou 2 décimos de segundo para o João Ritter, que andou 44.5. Ou seja, a diferença agora é de menos de 4 segundos. O Bruno Miranda vai chegar no Ritter e a gente vai ter batalha pela terceira posição, galera. Pois é, Vivi, sabe o que é mais interessante dessa disputa entre os dois? É o seguinte... o Ritter, como parou uma volta antes com o Bruno, de repente ele pode fazer uma parada de novo
antes que o Bruno faça, né, a entrada do pit. Os dois ainda tem mais um pit stop para fazer, mas o que eu quero chamar a atenção, Vivi? Como o Bruno tá andando um pouquinho mais rápido do que o Ritter, é capaz que no final do stint, na hora em que o Ritter faça a parada e depois o Bruno faça a parada, é capaz que eles saiam juntos, né, no momento em que o Ritter venha pela reta principal, pode ser que o Bruno esteja saindo do pit. A gente pode ter esse confronto sendo desenhado dessa forma. Vamos aguardar para ver se assim se concretiza, né? Mas pode ser uma possibilidade bastante interessante aí, para não dizer emocionante, que a gente pode ter. Sim, sem dúvida, sem dúvida. 30 voltas completadas, 20 para o final. Agora é tudo ou nada ali para o Bruno Miranda na busca por um pódio. E ele vai seguir sem vencer na temporada, o líder do campeonato, porque o Matheus Leite está dominante na prova de hoje. Veja já o trabalho do Matheus. Podia acompanhar um onboard ali com o Matheus Leite para ver a tocada do piloto da Corinthians Alitim. Tá sensacional por enquanto a prova do Matheus, e é com ele que a gente segue. Vamos subir o som e ouvir a tocada do Matheus Leite. Iniciar em World America Tour. Corrido, Matheus Leite, você viu aí a tocada do piloto da Corinthians Rally Team e do Corinthians Rally Team, que o pessoal me conectar aqui por conta disso, e ele vem com a vantagem de 7,8 segundos para o Paulo Vinícius, sólido na segunda posição com 35 de vantagem para o João Ritter, e o Ritter começando a se preocupar porque o Bruno Miranda, se ele passar rapidinho aí ali no Paladino, pode entrar na zona de ataque. 3 segundos aí a diferença do Ritter para o Bruno Miranda. Na briga pela terceira posição, por enquanto é a batalha do momento essa. Bruno Miranda tentando se aproximar, mesmo com uma estratégia diferente aí, ele vai tentando se aproximar do Ritter para ganhar um lugarzinho no pódio. E voltar ao pódio novamente nessa temporada, o Bruno, que é o piloto mais regular, não à toa, é líder do campeonato aqui do Indiband Sports Legends. Vem aí o campeonato na Virtual Challenge Esports, que vai dar o que falar. Estou falando da Virtual Challenge Cup Series, o campeonato de NASCAR anual, que vai seguir à risca o calendário de 36 provas da NASCAR norte-americana. E nesta segunda-feira vamos conhecer o pole position e também todo o grid de largada para as 500 milhas de Daytona que serão realizadas. Opa! Problemas. O Inter deu uma escapada aqui. Está tudo bem, hein? Olha só a escapadinha. Olha o Ritter, hein? Será que o Ritter já sentiu a pressão, Dolinho? Olha a escapadinha marota aí pro carro de número 19.
É, pode ser um pequeno momento de desconcentração, né, Vivi? Aquele trecho ali que também teve muito piloto errando, né? Foram os dois pontos principais, né? Tanto na descida da Morning Sweep, ali na curva de número 5, um trecho onde os pilotos perderam muito carro, né? Assim como na curva 12, né? Na curva do Canadá, foram os dois trechos mais críticos e o Ritter também provou ser humano, provou cometer erros. Mas ainda segue na frente. Mas Bruno Miranda na caça, hein? Vamos ver. Aliás, Vivi, só... Exatamente na caça. Fala, Dodo. Só fazer uma pequena homenagem, né? Que o Bruno fez a ultrapassagem em cima do Lino Paladino ali na última volta. O Lino que é, pra mim, um dos grandes gentlemen desse grid. Do automobilismo virtual como um todo, né? O Lino, grande pessoa, sempre um prazer tê-lo nos nossos grids dos campeonatos. Ah, sem dúvida. É muito legal ter o Lino Paladino aqui com a gente. Cara que tem muita história para contar. Ih, escapou o Ritter de novo, hein? E o Ritter escapou de novo. Olha, o Ritter acabou escapando de novo aqui. Mas abriu a zona de perigo aí, porque a diferença é de 1.4 do Alinho. Eu ia falar do Paladino aqui. O Paladino tem muita história. Pra quem não sabe, ele foi gestor aí de uma das maiores ligas de NASCAR do país. Muito legal, né? O trabalho que ele fez pra comunidade. E hoje compete aqui com a gente. Um ambiente dos mais amistosos aqui. Além de ser um cara pra lá de gente boa. O Lino Paladino, piloto do carro de número 29. Neste momento, o oitavo colocado na corrida de hoje aqui em Road America. 34 voltas para serem completadas. Na verdade, vai completar 35 Matheus Leite. E o Ritter já tem um retrovisor, Bruno Miranda. 1:09 a diferença depois das duas escapadas do Ritter. O Ritter está sentindo a pressão aí dos ataques do Bruno. E os ataques do Bruno têm sido ferozes no cronômetro. Aos pouquinhos ele estava tirando a diferença. Dois erros aí nas últimas duas voltas para o Ritter acabaram demorando uma diferença de 4 segundos para 2 segundos. Aliás, menos que isso, né? 1,5 segundo agora em relação ao Bruno Miranda. Vão ter o duelo do 19 contra o 0,19. O Ritter que está brigando para ser o rei do misto e o Bruno Miranda que também está brigando para ser o campeão da categoria. Vai ser um duelo muito interessante pelo terceiro lugar na prova de hoje. Vou reforçar para você, em segunda-feira, dia 10, a definição do grid de largada para a Virtual Challenge Cup Series. Você vai acompanhar ao vivo aqui no YouTube e Facebook da Virtual Challenge Sports os duels para a definição do grid das 500 milhas de Daytona, que serão realizadas no dia 17 de fevereiro, no dia seguinte do evento principal do evento real aí das 500 milhas de Daytona, o início do campeonato anual que vai ter final presencial. Os quatro finalistas dos playoffs vão comparecer fisicamente aqui para São Paulo e vão disputar em loco o título da temporada lá em novembro. Um campeonato que promete muitas emoções e vale a pena você acompanhar. O grid já está lotado e a expectativa é que, ó, o outro tem um verdadeiro show na pista e você vai acompanhar tudo aqui com a gente. Mais uma volta completada. O Ritter passando aqui. 1.4 a diferença para o Bruno Miranda. Bruno Miranda de novo mais rápido que o Ritter. 44.7, 44.2. O Olhinho tá sentindo a pressão. O Ritter, essa briga pela terceira posição vai acontecer próximo da última parada para pitstops na corrida de hoje, hein? Sim, Vivi, parece que aquele cenário que eu previ pode ser que realmente aconteça, né? Agora, uma coisa que eu quero chamar atenção em relação à variação da pista, né? A temperatura da pista. A gente começou a corrida com 43 graus, vamos se aproximando agora de 48. Então, isso pode ser um dos motivos também para esses pequenos erros aí que o João Ritter acabou comentando nessas últimas voltas, né? O pneu vai ficando mais gasto, depende da calibragem como que tá. Enfim, de todo o acerto do carro, né? Pode ser que para temperaturas mais altas o carro do Ritter não esteja tão bem acertado. Mas se bem que tem aquela coisa, né? Se fosse isso, de repente o Matheus também estivesse perdendo rendimento, enfim.
fica a interrogação aí na nossa cabeça. De qualquer forma, eu acho que o mais prudente que o Ritter possa fazer é antecipar a parada dele, o máximo que dá para fazer uma última parada e ver no que vai dar, né? Porque aparentemente tem perdido rendimento aí, o Bruno Miranda vem crescendo no retrovisor, então pode ser que seja a estratégia do Ritter. Vamos ficar de olho porque a qualquer momento ele deve fazer a sua parada. Eu acho que não nessa volta, mas pode ser que na próxima, hein, Vivi? Ele vai abrir agora a volta número 37, pode ser que nessa volta ele faça a parada, fica de olho. Vamos ficar de olho. Lá na frente, a vantagem do Matheus Leite tá na casa de quase 10 segundos. Tá andando muito forte o Matheus para manter a liderança. Vai fazendo um trabalho impecável nessa prova de 200 milhas aqui em Road America. E o Paulo Vinícius muito sólido também. Não tá encontrando ainda saídas para se reaproximar do Matheus Leite, mas vai fazendo um belíssimo trabalho aí, piloto da Team Smart 90 na segunda posição. A briga pela terceira vai pegar fogo, porque é 1.6 aí a vantagem do João Ritter para cima do Bruno Miranda. O Ritter resolveu apertar o pé na última volta e conseguiu aumentar um pouquinho, ganhar um pouquinho de vantagem em relação ao Bruno, mas o Bruno tá lá, ele não desiste, tá perseguindo o piloto da Dragon, que é porque quer a terceira posição, líder do campeonato. Na quinta posição, Pedro Gomes, ótimo trabalho pro piloto da Subracing, agora quinto colocado na corrida. O Vitor se recuperou muito bem ao sétimo. Alan Moreira fazendo uma corrida discreta, o Alan Moreira, ele que ganhou a primeira etapa do campeonato, acabou tendo uma decrescente gigantesca aí ao longo da temporada, com uma soma de maus resultados, e agora vai fazendo a corrida discreta na sexta posição. Lino Paladino oitavo, Alan Botelho nono, Emerson Moreno décimo. Os 10 primeiros colocados da etapa de hoje aqui. Daqui a pouquinho, 10 voltas para o final, estamos chegando no momento crítico, o último pit stop para a prova de hoje, a nona etapa do Indy Bank Sport Legends, que você está acompanhando aqui com a gente na Virtual Challenge Sport. Quinta-feira tem mais uma etapa do Bank Sports Fórmula 3. Você vai conferir fortes emoções, uma prova Interlagos da semana passada sensacional. Tem dobradinha na quinta, porque logo em seguida tem a High Steel GTS Series para você acompanhar também aqui na tela da Virtual Challenge Sports. Às terças-feiras também tem velocidade aqui em AM7 Help Volantes Truck Series. Vai pegar fogo, rapaz, porque depois da última corrida o campeonato voltou a embolar e agora é a hora da verdade, a segunda metade da temporada. Vou começar, ó, um corridão para você acompanhar às terças-feiras, 9h30 da noite, no YouTube e Facebook aqui da Virtual Challenge Sports. Pit, Vivi. Pit. Matheus Leite e Paulo Vinícius. Os dois primeiros colocados aqui, o Paulo Vinícius mantendo a mesma estratégia, marcando o líder. Veja a diferença, né? Os dois pilotos. Já vai fazendo o seu trabalho. O Matheus Leite, tá chegando aí o Paulo Vinícius. O Matheus já vai embora. Bom pit stop para o Matheus Leite. 9 segundos. 9.6. O do Matheus, 9.0. O do Paulo Vinícius. Volta aí na frente o Matheus. E o João Ritter tá ali, pertinho do Paulo Vinícius. Importante o Ritter passar para o Paulo Vinícius. Não vale a pena brigar com o Ritter, porque o Ritter vai ter que parar. O Ritter vai ter que fazer mais uma parada aí. Então não, ele vai deixar o Ritter passar. Quase que acabaram se encontrando aqui na freada. Então, o Ritter assume temporariamente a segunda posição. Ele vai obrigatoriamente precisar fazer uma parada. E o Bruno Miranda também. O importante é ver o trabalho do Bruno Miranda
para se o Bruno vai ter condições de se aproximar do Paulo Vinícius e batalhar por essa posição em pista para reduzir a diferença em relação ao João Vitor. Porque o Bruno também está numa estratégia diferente. O Bruno está parando uma volta depois do Vitor. Ou seja, nas duas primeiras paradas, Doni, o Vitor parou uma volta depois do Paulo Vinícius e do Matheus Leite. E assim, nessa última parada ele vai fazer o mesmo. O Bruno Miranda parou duas voltas depois que ele tinha parado na volta de número 2. Então, vamos acompanhar aqui as estratégias. O Vitor já apontando na entrada dos pits, é isso que vai acontecer, a mesma estratégia, parando uma volta depois dos líderes. O Bruno Miranda fica na pista. Agora é a chance do Bruno de fazer um undercut aqui. Vai dar uma volta mais do que o Ritter. Precisa andar muito rápido. O problema é que o Paulo Vinícius está logo à frente dele, Dolinho. Mas tem uma pequena diferença, né, entre o Paulo Vinícius e o Bruno. Mais ou menos ali na casa dos 5 décimos. Então, o Bruno pode até chegar, mas é difícil fazer outra passagem. Acho que uma volta não vai ser o suficiente para atrapalhar a performance do Bruno. Pelo contrário, eu acho que o vácuo do Paulo Vinícius, de repente, pode até ajudar o Bruno a fazer um temporal nessa volta. Sem falar que o Bruno tá leve também, né? E numa posição diferente do que foi a do Ritter, né? Porque o Ritter tava na frente do Paulo Vinícius, enfim. Bruno com uma ligeira vantagem em relação ao posicionamento de pista. Vamos ver como que vai ser esse trabalho dele para ver se volta na frente do Ritter. Mas a grande verdade é que, independente de quem voltar na frente de quem, Vivi, a gente ainda vai ter uma bela disputa por esse terceiro lugar, faltando aí 10 voltas para o final. As últimas 10 voltas aqui da nona etapa do Indy Band Sports Legends. Você está acompanhando tudo ao vivo. Muito obrigado pela audiência, pelas mensagens aqui na etapa de hoje. E neste momento, deixa eu ver aqui o Bruno Lama, rapaz. O Bruno está tentando andar no vácuo do Paulo Vinícius. Veremos se ele vai parar agora para ver a diferença dele para o Ritter. Tá na casa de 34 segundos. Pit stop pro Bruno Miranda. Um pit importante aqui pro Bruno na briga pela terceira posição. Lá na frente, 10 segundos de vantagem do Matheus Leite para o Paulo Vinícius. 9 voltas já pro final. Na próxima passagem, o pit do Bruno, nossa, é uma eternidade pro Bruno. Tá passando ali por um tratamento de choque, Doninho. E o Ritter tá apontando aqui na reta, hein? Olha o Ritter aí. Vai passar o João Ritter, o Bruno Miranda vai sair junto, eles vão dividir a curva de número 1, e o Bruno Miranda consegue fazer o undercut, ganhar a terceira posição, vem para a batalha direta. O Ritter vai tentar a manobra de ultrapassagem, tentou mergulhar na curva de número 3, porta fechada pelo Bruno Miranda. Bruno Miranda consegue a terceira posição. Um ótimo trabalho dele na última volta, andando mais rápido do que o João Ritter na volta que antecedeu a entrada dos pits para ambos. E o Ritter agora precisa ir para o ataque, já sentiu a pressão, acabou escapando na traseira. Segurou bem o carro o João Ritter, vai ter que trabalhar tudo de novo porque já abriu quase um segundo de vantagem o Bruno Miranda. Belo trabalho do piloto do carro 019, André Dolinho. Pois é, Vivi, já posso ganhar o prêmio Bola de Cristal do Ano, que foi exatamente... Eu tô precisando de uma graninha, tá? Pois é, né, se desenhou exatamente como eu tava prevendo. O Ritter ainda voltou coladinho ali, quase que na segunda curva em que ele teve atrás do Bruno, ele consegue fazer ultrapassagem, mas não tinha espaço ali, o Bruno fechou bem. Depois o Ritter destraseirou um pouquinho ali, ficou um pouquinho nervoso, talvez pela circunstância. Mas vem na perseguição aí, Vivi. O Ritter parece que já assentou aquela ansiedade lá daquela primeira, né, primeiro momento em que vê o carro do Bruno na frente dele. E agora vem pra cima do Bruno, vem pra partir pro ataque. A gente vai ter aí um finalzinho de prova emocionante entre esses dois pilotos. As últimas 9 voltas da corrida
serão muito tensas. A vantagem do Bruno Miranda está na casa de 6 décimos de segundo. Será que o Ritter vai conseguir se recuperar do baque de ter perdido a terceira posição? Um trabalho que foi espetacular do Bruno Miranda. Tirando no geral, ele tirou 12 segundos de diferença. Uma estratégia perfeita aqui, vai vingando na terceira posição. Mas olha o Ritter aí, olha o Ritter já colando pra cima do Bruno Miranda. Porta fechada novamente aí, o Ritter tem que trabalhar com muito cuidado, com muita paciência se quiser ultrapassar o Bruno. Não adianta a batalha pensando na segunda posição do Paulo Vinícius, porque ambos estão muito atrás aí do Paulo. Na pista não vale muito a pena. Mas o Ritter ainda tem pouco mais de 8 voltas para tentar a ultrapassagem em cima do Bruno Miranda. E o Bruno tem 8 voltas de sufoco para cima do Ritter. E o Ritter não desiste. Agora no trecho mais rápido do circuito, a freada fortíssima aqui. Contornando de forma segura o Bruno Miranda. Ritter vai continuando na pressão. Você está acompanhando tudo ao vivo aqui ou por VT no YouTube da Virtual Challenge Esportes. Curta e inscreva-se no nosso canal. Aqui o Bruno Miranda já pela linha interna se defendendo. Mais uma volta completada, 8 voltas para o final, 10 segundos.7 a vantagem do Matheus Leite para o Paulo Vinícius. E a batalha pela terceira posição pega fogo, porque o Bruno Miranda passou o João Ritter nos boxes nessa última parada. E está na terceira posição, uma posição importantíssima para ele na briga pelo campeonato. E o Ritter não consegue se aproximar do Alinho, está difícil para o Ritter. 3 décimos é a diferença, olha como o Ritter tenta retardar a freada nessa curva. Agora ele vai para a próxima, também é uma curva fechada, ele tentou um mergulho, os dois lado a lado, o Bruno Miranda acabou espalhando um pouquinho, Bruno vai ficar com a preferência na curva seguinte, agora foi a vez do Ritter espalhar e lá para a Brita, e o Bruno Miranda defende a posição. Ritter arriscou tudo o que tinha nessa sequência de curvas antes do carrossel, quase conseguiu a ultrapassagem do Alinho. Mas o Bruno Miranda se defendeu com maestria e o Ritter acabou passeando na Brita e no gramado aqui em Road America. Pois é, o que atrapalhou o Ritter ali foi a presença do retardatário, né? No momento que eles fizeram a aproximação, enfim, nada a ver, que eu quero dizer que o Alan Botelho não atrapalhou ninguém. Mas a presença dele ali, como o Ritter estava por fora, acabou tendo que jogar para fora também, né? Porque ele vinha espremendo o Bruno na inside. Na saída da curva 8 ali, o Alan Botelho ficou por dentro. O Bruno teve que vir para o meio e o Ritter, para evitar qualquer tipo de colisão, teve que jogar lá na Brita. Mas segue colado aí no Bruno, vem na perseguição do Bruno. Isso aí vai até o final, Vivi. Vem juntos e Shallow Now. Momento juntos e Shallow Now da corrida. É isso aí. Também a gente pode considerar um momento Tom e Jerry, porque a perseguição do Ritter retomou. E o Ritter novamente perdendo no último setor do circuito para o Bruno Miranda, hein? E o Bruno conseguiu abrir agora uma vantagem muito boa de meio segundo. E o trabalho do Bruno a 7 voltas para o final. Lá na frente, tudo tranquilo para o Matheus Leite, tudo tranquilo para o Paulo Vinícius. Os dois primeiros colocados vão fazendo a sua tocada. O Matheus Leite, uma prova perfeita, pole position para ele. Não sei se ele tem a melhor volta da corrida ainda. 43.5. Então, que é a volta mais rápida da corrida aí. Vai fazendo a barba, o cabelo e o bigode o Matheus Leite. 6 voltas para o final. O Matheus já cruza a linha de chegada. Abre mais uma volta. Volta de número 45 aberta aí pelo líder da corrida. E na terceira posição você está acompanhando o Bruno Miranda batalhando com o João Ritter. Ritter volta a se aproximar. A diferença na casa de 8 décimos de segundo. Mas o Bruno Miranda
parece que encontrou o seu ritmo de corrida ideal novamente e vai buscando abrir para cima do Ritter. É isso que acontece. Quase um segundo agora a diferença. Passa o Bruno Miranda, passou o Ritter. 44-0 para o Bruno Miranda, 44-5 para o João Ritter, perdeu meio segundo na última volta o Ritter. Seis voltas para o final. Muito interessante, excelente trabalho do Bruno Miranda, Dolinho. E o líder do campeonato vai com praticamente uma mão e meia aqui na taça de campeão do Indyband Sports Legends. Pois é, Vivi, belo trabalho do Bruno, mas também é de se tirar o chapéu, né, o trabalho que o João Ritter vem fazendo nessa etapa, né, ele que também fez uma baita corrida em Watkins Glen, quando ele teve que cumprir uma punição, né, largou lá do pit, mas ainda assim fez uma corridaça de recuperação, acabou pontuando 32 pontos naquela etapa. Foi, não lembro, 32 pontos, para chegar em 32 pontos é quarto lugar, né, se não me engano. Foi uma baita corrida do Ritter também, ele que anda demais no misto. Isso aí, 5 voltas para o final, as últimas 5 voltas aqui em World América. Matheus Leite, Paulo Vinícius, Bruno Miranda, João Ritter, Pedro Gomes, os 5 primeiros. Depois, Vitor Del Porto, Alan Moreira, Lino Paladino, Alan Botelho e Emerson Moreno, os 10 que vão completando aqui a prova em World América. Mais uma passagem para o Bruno Miranda, mais uma para o Ritter. O Bruno Miranda, 44-2, 44-0 para o Ritter. Diminuiu o prejuízo aí, o Ritter agora volta 6 décimos de segundo a diferença. Tá no reloginho. Ritter tenta colocar a cabeça no lugar. Agora é aquele momento que o piloto tem que colocar a cabeça no lugar, andar o melhor que ele pode nessas últimas 5, 4 voltas aqui de corrida para tentar buscar ultrapassagem. Olha como o Ritter tá extremamente agressivo nesse trecho do circuito. E como ele tenta aproximação. Na última volta ele conseguiu reduzir aí o gap em mais 2 décimos de segundo. Mas o Bruno Miranda também vai fazendo um ótimo papel. O desafio do Ritter realmente é difícil a cada volta que passa. Sim, mas você bem ressaltou, Vivi, que o trabalho de aproximação do Ritter é brilhante, né? O ponto de frenagem dele é diferente em relação ao Bruno Miranda. Ele tem uma frenagem retardada, então ele consegue fazer aproximação muito bem na entrada de curva. Principalmente porque tem uma característica desse circuito, Vivi, que facilita isso, né? A frenagem tardia é muito benéfica nesse circuito para você ganhar tempo, porque geralmente depois de uma frenagem brusca, né? Os pilotos vêm ali na sexta marcha, depois tem que reduzir para a segunda, primeira. Né? Ele tem uma saída de curva mais lenta, né? Tem que sair em primeira, segunda marcha. Então você tem poucas sequências onde você mantém o giro alto numa marcha alta, né? Então, são reduções bastante bruscas em que favorece esse tipo de pilotagem. Belíssimo trabalho do João Ritter. Belíssimo do Bruno, do Paulo Vinícius, do Matheus Leite, enfim. Galera que tá andando na frente aí, tá fazendo um baita trabalho hoje. 4 voltas para o final. A diferença do Bruno Miranda para o João Ritter tá na casa de 8 décimos de segundo. A última volta do Bruno Miranda, 44.3, 44.6 para o João Ritter, novamente perdendo tempo no último setor do circuito Ritter em relação ao Bruno Miranda. 4 voltas para o final, tá ficando cada vez mais difícil aí para o Ritter se aproximar do Bruno. Opa! Problemas para o João Ritter. Problemas para o João Ritter. O que aconteceu com o Ritter? Olha, Vivi, um replay na saída da curva de número 4. 5. A 5, a freada da 5. O Ritter bateu sozinho, Dedolinho.
Sim, Vivi, você lembra que no último stint dele, entre as voltas 7 e 8 do stint dele, ele já tinha perdido o carro ali, né? Ele já tinha escapado um pouquinho, já tinha perdido o tempo. Era um trecho bastante crítico para ele, né? Tava sendo muito agressivo ali, buscando o máximo do carro. Acabou acelerando, talvez com o volante um pouquinho esterçado ali, traseirou o carro. Uma pena, porque vinha fazendo um baita de um trabalho. Uma pena mesmo. A gente já tem uma baita de uma disputa nesse finalzinho aí de prova entre o Bruno e o João. Que pena. Sem dúvida nenhuma, pena para a corrida do João Ritter, que estava batalhando muito em busca de um pódio. E o Bruno Miranda já garantido aí no pódio de hoje. Três voltas para o final. A gente vai acompanhar um pouquinho mais o trabalho do Matheus Leite. É o piloto, ex-piloto da Foyt na Fórmula Indy. Agora piloto do IMSA, do Campeonato Endurance nos Estados Unidos. O Matheus Leite vai andando aí na primeira posição, fez a pole position, volta mais rápida da corrida e vai ganhando a prova no chamado barba, cabelo e bigode, ou seja, o Grand Canyon, ou hat-trick, se você quiser chamar, como você quiser. O Matheus Leite vai fazendo o seu trabalho na passagem, duas voltas para o final. Finalmente o Matheus vai tirar a zica aqui, hein? Você gosta de comer, Vivi? Ah, comida sempre faz bem, né? Então pode ser entrada, prato principal e sobremesa também, né? Pô, é uma boa, hein, Dani? Dá até fome agora, rapaz. Pois é. Que ainda não, eu ainda não almocei, né? Eu tô com fome, cara. Depois dessa, ficou difícil. Duas voltas para o final. Matheus Leite, 15 segundos de vantagem para o Paulo Vinícius, outro piloto que foi muito bem na prova de hoje, merece uma salva de palmas. Que corrida do Paulo Vinícius, de novo no misto, andando muito bem. O piloto da Diniz Malt 90 Racing, fazendo um belíssimo trabalho mesmo, porque ele pressionou na primeira parte da corrida o Matheus Leite, ficaram no reloginho ali, um trocando volta mais rápida que o outro. E aí na segunda parada a gente viu que o tráfego acabou atrapalhando um pouquinho o ritmo do Paulo Vinícius, depois não teve como reagir novamente e agora vai fazendo uma tocada muito tranquila para levar o seu pódio. Depois na terceira posição a gente tem o Bruno Miranda, e o Bruno Miranda, líder do campeonato, não vai vencer ainda nessa temporada, vai ter mais uma chance na próxima e última etapa do campeonato lá em Fontana, mas mostrou novamente que regularidade foi a chave para ele tentar se sagrar campeão dessa temporada do Indy Bando Sports, né, gente? O Matheus Leite vai passar e a bandeira branca tá no ar, indicando a última volta da prova da nona etapa do Indy Bando Sports Legends. Vem aí o Matheus Leite cruzando a curva de número 1 com muito cuidado, já deixando a 2 e a 3 para trás. Agora ele vai para essa reta que tem a curva de número 4, a freada ali da 5, com muita tranquilidade, levando o seu carro, tranquilidade entre aspas, né? Porque a última passagem dele foi 1:43.8, o homem tá voando na pista. Já deixando a curva de número 4, a temida curva de número 4, ponto de ultrapassagem, de incidente, adoitado para trás. Vem aí pelo trecho de descida agora. Começa a descer rumo ao carrossel. Aí o Matheus Leite fez a pole position, liberou o maior número de voltas. Vai seguindo aqui. Com a vitória, vai ganhar a etapa de hoje aqui em Road America e se tornar o nono vencedor diferente no Indy Bando Sports Legends. Últimos metros para o Matheus Leite. Outro de carreira vitoriosa, vitoriosíssima no automobilismo real. Fez Indy Lights, ganhou Indianápolis na Indy Lights. Fez duas excelentes temporadas de aprendizado, de esforço na Foyt, na Indy. E agora, no automobilismo virtual, vai ver a quadriculada no ar mais uma vez na carreira. Matheus!
Matheus Leite vence a nona etapa do Windband Sports Legends aqui na Virtual Challenge Sports, nessa parceria com o Band Sports. Bela vitória para o Matheus Leite, sempre acusando a segunda posição. Paulo Vinícius, mais uma bela prova para o Rei do Road. É isso mesmo, o Rei dos Circuitos Mistos ganha o Paulo Vinícius. Bruno Miranda, o líder do campeonato, pela pontuação aqui, não vai ser campeão matematicamente, mas coloca uma mão e meia, posso colocar até o dedão do pé aí na taça pro Bruno Miranda, viu? Vai aí cruzando o piloto da Dragon na terceira posição, uma prova cerebral do Bruno Miranda. Daí o pódio fechado, Pedro Gomes vai ser o quarto colocado. Vai para o Vitor Del Porto, o quinto colocado na etapa de hoje. Alan Moreira, sexto. Lino Paladino, sétimo. Alan Botelho, o oitavo colocado. O nono vai ser o João Ritter, mesmo abandonando a prova, porque ele tinha muitas voltas de vantagem. Para o décimo, que será o Emerson Moreno. André Dolinho, uma vitória sem massagem do Matheus Leite na corrida de hoje. E o Paulo Vinícius também muito sólido com o Bruno Miranda numa corrida cerebral para conquistar um pódio importantíssimo na briga do campeão. Verdade, Vivi. Que baita vitória do Matheus Leite. Corridaça soberana. Foi até um pouquinho ameaçado pelo Paulo Vinícius no começo da prova ali até a volta de número 6, 7. Mas depois conseguiu distanciar, mostrou muita regularidade, sobreviveu à pressão. E depois só abriu, né? Acabou a vitória aí com uma margem de quase 19 segundos. Baita vitória do Matheus Leite, com V maiúsculo. Corridaça. E o nono vencedor em 9 corridas diferentes. Vamos ver se Fontana, na grande decisão, teremos um décimo vencedor diferente. Já pensou, rapaz? Que equilíbrio, hein, Vivi? Que equilíbrio. Que regularidade do Bruno Miranda, que se consolida aí mais do que nunca na primeira posição do campeonato. Exatamente, meu amigo. A gente vai para um breve intervalo, daqui a pouquinho as entrevistas aqui com os três primeiros colocados da etapa de hoje, da nona etapa do Windband Sports Legends, que você acompanhou ao vivo aqui, ou por VT, claro, no YouTube da Virtual Challenge Sports, o novo desafio do automobilismo virtual é aqui com a gente. Até já! Será que somos tão fascinados por velocidade? Dopamina? Adrenalina? Seja qual for a resposta, o que importa é que amamos velocidade. E se você, assim como nós, é apaixonado por corridas, fique ligado no Supermotor. Bate-papo com grandes nomes do automobilismo e as novidades do mundo das pistas. Isso para você. Supermotor, nesta quarta, às 8 da noite.
Vou começar as entrevistas, então, depois de 50 voltas. 1 hora, 28 minutos de corrida, quase 1 hora e meia de corrida. Tivemos uma vitória soberana de Matheus Leste na segunda posição. Veio acompanhado Paulo Vinícius e depois, terceiro no pódio, fechando o pódio, Bruno Miranda, que depois das nossas contas aqui ainda não se sacramenta campeão do campeonato da Indy Band Sports Legends, mas Paulo Vinícius sai aí como o grande rei do road. Mas vamos começar com Bruno Miranda, terceiro colocado da etapa. Bruno, conta um pouco pra gente da corrida de hoje, aquela sua parada no começo de prova, eu fiquei curioso, queria te perguntar isso. Foi estratégia, você errou a contagem de combustível, enfim, conta desse lance particularmente e depois esse desenrolar da corrida, né? Principalmente esses momentos finais ali, onde você e o João Ritter travaram um belo duelo nesse finalzinho, conta pra gente. Boa tarde, Dolinho, boa tarde, Vieiras, boa tarde, Munhoz, boa tarde a todo mundo que acompanha aqui no Indy Band Sports, aqui na Virtual Challenge. Na verdade, Dolinho, foi lambança mesmo, eu saí com combustível para qualify, né? Demorei muito, tive que resolver alguma coisa aqui correndo aqui em casa, aqui, depois voltei pro grid, já estava quase perto, esqueci de trocar o setup, mas aí foi total lambança. Mas enfim, depois eu falei, cara, vamos zerar, vamos pra corrida, vamos ver o que dá pra arrumar. E essa corrida é longa, corrida muito complicada, eu tava ali pelo menos contando que eu não errasse, já seria o suficiente pra pelo menos chegar no top 5. E ali vendo que o Leist e o Paulo Vinícius estavam andando muito rápido, eu tava até no ritmo deles ali, mas pegando muito tráfego e depois, conforme a temperatura subiu, não consegui muito acompanhar o ritmo de corrida deles. O Matheus fez uma corrida fantástica. Tá de parabéns aí, uma honra pela primeira vez estar num pódio junto com ele aí. Paulo Vinícius, a gente já dividiu o pódio em algumas etapas aqui, também parabenizar ele pelo Rei do Road. Fez mais do que merecido, venceu uma etapa, chegou em segunda e duas. Sem dúvida nenhuma, foi muito forte também nesse tipo de pista. E, assim, a corrida tive que zerar e recuperar tudo que eu tinha. Então, eu falei, o carro eu tenho, o carro tá ótimo, né? Pelo menos acho que era para chegar mesmo nessa posição aqui, P3. E falei, vamos embora, vamos remar tudo que a gente tem que remar aí. Então, cara, acho que esse terceiro lugar aí foi uma vitória. Tô muito suado, tô muito cansado. Surpreendentemente, a minha concentração foi tão grande, que eu, quando fui olhar aqui, eu não fiz um incidente na corrida inteira. Um negócio assim que eu me surpreendi. Muito obrigado a todo mundo aí que torceu por mim. Não sei se deu para ser campeão ou não ainda. Eu acho que não, né? Mas vamos para a última etapa. Eu queria agradecer aí o Rio Kart, meu apoiador. O cartódromo aqui localizado na estrada do Gabinal. Uma das frotas mais equilibradas aqui do Rio de Janeiro. Quem vem aí, a galera do virtual que gosta de andar de kart também, vem conferir que vai andar bem, vai se divertir bastante aqui. Agradecer a Soalha Makeup, mandar um grande abraço lá para a BMRS, toda a equipe Dragon e lá o grupo do Team Chatia também. Valeu, gente, muito obrigado a todo mundo e valeu. Valeu, Bruno, parabéns de novo por esse terceiro lugar, mais um pódio na sua vitoriosa carreira. Que momento vive Bruno Miranda no automobilismo virtual? Vamos falar agora com o segundo colocado da tarde deste sábado. Paulo Vinícius fez uma corridaça. Corridaça, Paulo. Parabéns por esse título de Rei do Road. Você que chegou em segundo em Laguna Seca, ganhou o Watkins Glen e agora chegou em segundo de novo em Road America. Conta um pouco pra gente desse início de prova, que você teve um baita de um duelo ali com o Matheus Leister no começo da prova, mas não deu pra buscar, né, Paulo? Mas, de qualquer forma, queria que você comentasse esse lance e falasse também de todo esse campeonato, qual que foi a prova mais difícil de road, se foi Laguna, se foi Glen ou se foi hoje em Road America. Conta pra gente. Obrigado, Dolinho. Boa tarde, Bruno, Matheus, todos estão assistindo. Bom, que corrida, né? Nem esperava eu conseguir disputar assim tão forte com o Matheus no início da corrida. Eu tentei fazer uma largada até sólida, porque até para evitar qualquer contato, né, qualquer imprevisto.
Mas na, logo nas duas, três primeiras curvas, o Bruno e o Matheus já estavam disputando, então eu tentei aproveitar também a oportunidade para me posicionar melhor, até conseguir passar logo na primeira volta o Bruno. Não sei se a gente chegou a ter um pouquinho, porque acho que meu carro saiu de traseira na sexta curva, não sei. Mas eu consegui passar e a partir daí eu tentei caçar o Matheus e disputar ali com ele. E só que, assim, o setup eu acho que eu não consegui ter um ritmo tão forte na mais pra frente, da segunda metade pra frente, por conta da temperatura, que o carro não rendeu tão bem quanto eu esperava. Mas mesmo assim, eu consegui andar no ritmo do próximo do Matheus o tempo todo, dei algumas erradas também, as duas escapadas que também atrapalharam um pouquinho. Mas houveram momentos que, por exemplo, na quinta curva eu tirava 2 décimos de diferença dele, e isso pra mim... tinha vezes que eu nem acreditava que eu tava conseguindo tirar tempo e, enfim, eu acabava perdendo outros pontos, mas alguns pontos eu conseguia andar forte e até consegui fazer algumas das voltas mais rápidas. E, enfim, meu pitch, minhas paradas de pitch também pela segunda corrida seguida eu fiz muito, muito bem. Consegui tirar em torno de 1 a 1,5 segundo do Matheus, mas infelizmente não adiantou, né? Ele andou forte o tempo todo, cada vez que eu tentava forçar, diminuía, sei lá, 2 décimos da minha volta, ele tirava mais 0,5 segundo, então não era meu dia hoje pra vitória, né? Eu fiz o possível, não... fico feliz pelo meu desempenho, que meu emocional, né, de tensão de corrida evoluiu muito nessa temporada, eu tô conseguindo pensar mais e errar cada vez menos, isso mostrou hoje também que eu consegui evoluir, e eu fico feliz demais também pelo título do Rio do Misto, que é uma coisa, um ponto que eu preciso melhorar ainda muito no iRacing. Sempre foi meu foco o oval, mas desde base de outros simuladores eu sempre corri de road, e no iRacing sempre foi um ponto que eu preciso melhorar, principalmente, por exemplo, o GT3, GTE, enfim, carro GT, eu sou bem mais num ritmo mais abaixo comparado ao oval, e essa temporada mostrou que eu consegui evoluir, especialmente em carros de fórmula, tô andando super bem, e é isso aí. Agora dificilmente eu tô na disputa pelo título, já tá na mão do Bruno, mas ainda tem bastante ponto ainda em jogo pra disputa do segundo e terceiro lugar. Tô na briga ainda. Essa corrida foi muito boa, que eu consegui pontuar mais do que os meus adversários que estão na disputa direta, então tô ainda mais próximo para a próxima etapa aí, firme e forte. Queria agradecer o pessoal da Malt, mandar um abraço para eles, nossos patrocinadores, a VIP Center e a Exótica Diniz, que sempre tá apoiando a gente. E também agradecer, né? Esse campeonato foi muito bom, e até responder, eu já ia esquecer, né? Questão da pista mais difícil, acho que para mim foi Laguna Seca, porque até questão por conta do emocional, eu errei muito naquela etapa, né? O Ritter andou muito forte, andou super bem, mas o meu emocional me fez perder pontos ali que eu poderia ter me classificado melhor, enfim, eu acho que foi um ponto que, um momento que eu pensei ali que eu deveria melhorar e comecei a focar mais. É isso aí, pessoal. Obrigado. Valeu, Paulo. Parabéns de novo pelo título de Rei do Misto e baita trabalho hoje, belíssima atuação. Esse segundo lugar foi muito merecedor. Parabéns de novo pela corrida. Obrigado. Vamos agora falar com o grande vencedor da tarde desse sábado, Matheus Leist, que fez uma corrida soberana. Fez aquilo que apenas 2 pilotos tinham feito até então, Matheus, que foi ganhar, fazer a pole e também cravar a volta mais rápida, né? Tivemos apenas Valmor Arenhart na segunda etapa em Gateway fazendo isso, e o Vitor Del Porto na última etapa no Texas também fazendo isso, você é o terceiro. E curioso desse campeonato que você é o 9º vencedor diferente em 9 etapas. Foi uma baita de uma corrida, Matheus, queria que você falasse um pouquinho pra gente das dificuldades dessa pista,
qual que foi o momento de tensão que você quer ressaltar, enfim, todo esse trabalho de concentração também, porque é uma prova muito desgastante, né? Apesar de ser uma hora e meia, é bem desgastante, é um circuito que exige muito da concentração do piloto. Conta pra gente. É, realmente foi uma prova super difícil. Eu já fiz várias provas aqui no AV, mas eu acho que essa foi a mais longa que eu já tinha feito até então, principalmente de road. E, cara, foi super legal, assim, eu consegui acertar bem o carro junto com o João, meu companheiro de equipe, e o Lucas também, e eu acho que o carro tava bem na mão, não tava tão difícil de guiar. Road America, que é uma pista que não é fácil, obviamente em alguns momentos eu tive dei algumas erradas e algo assim, mas no geral a corrida foi boa, eu acho que eu tinha um ritmo bom. E o começo da prova ali foi super emocionante, vamos dizer. Eu tive que ser um pouco agressivo no começo, porque eu sabia que a pista era bem difícil de ultrapassar. E meu objetivo era realmente tentar liderar a primeira volta e daí me resolver dali pra frente. Então consegui fazer isso, tive que ser um pouco agressivo na primeira volta. E dali então tive uma disputa com o Paulo, que tinha um ritmo muito forte, principalmente ali no vácuo, tinha algumas curvas de baixa que ele chegava muito em mim, e eu consegui abrir um pouco dele saindo lá do bastião da curva de alta. Então foi bem legal, eu consegui abrir um pouco depois da primeira parada, e foi quando ele perdeu meu vácuo, eu acho, mais ou menos, e daí eu consegui botar um ritmo legal e abrir dali pra frente. Então, super feliz com a vitória de hoje. Foi eu que vinha correndo algumas corridas. Eu acho que eu fiz 3 corridas esse ano, tinha batido em 2. Então, hoje deu pra lavar a alma aí, fiz uma boa corrida. Eu queria agradecer o pessoal do Corinthians que me apoiou durante toda a corrida, principalmente o João e o Lucas, meus companheiros de equipe, mas o Fábio e o Silvio, que também estavam lá ajudando o tempo inteiro. E queria mandar um agradecimento também para todos os patrocinadores do Corinthians, que é a LumiPay e a Agência Angar 8. E dar os parabéns aí pro Paulo e pelo Bruno pela ótima corrida. E vamos para a próxima. Valeu, Matheus. Parabéns de novo pela vitória. Bom, obrigado. Vivi, considerações finais. Corridaça que tivemos, 1 hora e meia de corrida aproximadamente. Última corrida de road do campeonato. Agora vamos para Fontana, Vivi, com 9 vencedores diferentes em 9 etapas. Será que em Fontana teremos finalmente alguém vencendo pela segunda vez? Ou será que teremos um 10º vencedor diferente, hein? Ainda tem muita gente boa que não ganhou esse campeonato, hein? Destaco aí tanto o Bruno Miranda quanto o Bruno Vasconcelos, hein? São dois nomes assim que de pronto eu consigo lembrar. Enfim, muita coisa pode acontecer em Fontana, Vivi. Nos vemos lá na final, né? É isso aí, grande abraço e um bom final de sábado a todos. Muito obrigado, André Dolinho, obrigado a todos que fizeram o pódio aqui hoje, o Matheus Leite, o Bruno Miranda, o Paulo Vinícius, que se sagrou o rei dos circuitos mistos, rapaz. Que legal, parabéns pro Paulo Vinícius. Olha, encontro marcado com vocês para o Indman Sports Legends daqui a 2 semaninhas, 500 milhas em Fontana, para a gente saber se o Bruno Miranda, que ficou por um pontinho de sacramentar o título hoje, vai colocar a mão na taça ou não. Deixa eu bater na madeira, senão o pessoal vai falar que a maldição da cabine surgiu antes do tempo. Mas existe a possibilidade de termos um 10º vencedor diferente? Eu acredito que sim, viu, Dolinho? Pode acontecer, é bem possível. E o Bruno Miranda, que tá aqui com a gente, ele é um dos caras que ainda não ganhou nessa temporada. Embora seja líder do campeonato, quase virtual campeão, ainda precisa visitar o Victory Lane nesta categoria. Obrigado a todos pela audiência. Eu sou Leandro Vieiras, você esteve na minha companhia, na do André Dolinho, nesta transmissão da Virtual Challenge Sports em parceria com o Band Sports, a 9ª etapa do Indy Band Sports Legends. Até a próxima, a todos um excelente final de semana e aquele abraço. Tchau!